Olá, caninos, tudo bem? Eu sou o Marden, fotógrafo de cães, e hoje nós temos Batalha de Cães. Quem será que sai vencedor dessa? O Shih Tzu ou o Golden Retriever? Antes de qualquer coisa, já deixa aí o seu comentário. Quem você acha que vai ganhar? Aqui no canal a gente sempre faz esse tipo de batalha para saber qual é a raça preferida das pessoas, quem ganharia nessa disputa, e tem diversos critérios. E dessa vez eu escolhi alguns para falar de Shih Tzu e de Golden. Mas antes disso, já deixa o seu like nesse vídeo se você gosta desse tipo de batalha e também se inscreva no canal. Assim você vai receber vídeos todas as semanas sobre o universo dos cachorros. E eu não sei se todo mundo sabe, mas eu também tenho um podcast, chama Sobre Cães. Eu faço esse podcast com a Fran, lá do canal Amigo Pug, o link do canal dela também está na descrição, e você pode ouvir o nosso podcast no Spotify, no iTunes, no Google Podcast ou qualquer agregador. Basta ir lá e procurar Sobre Cães Podcast. Assim, você vai poder ouvir a gente falando sobre cães também todas as semanas lá. De qualquer forma, o link está aí na descrição. Vai lá conferir, escuta o podcast e nos diz o que você acha. O primeiro critério que eu selecionei nessa disputa entre Shih Tzu e Golden é muito simples. Vai depender bastante de qual tipo de pessoa você é e que tipo de cachorro você prefere. O critério é tamanho. Eu, particularmente, acho que o Golden Retriever ganha essa. Por quê? Porque ele é um cachorro grande e eu prefiro cachorros grandes. Eu sei que tem pessoas que preferem cachorros pequenos, por isso esse critério é completamente subjetivo. Mas aqui na minha avaliação, o Golden já sai na frente. O segundo critério que nós vamos avaliar hoje é a companhia para crianças. Gostar de brincar, de fazer companhia, de estar sempre junto. E nesse critério, eu acho que os dois estão ali ó, pau a pau. Cada um deles tem as suas características e as suas vantagens. O Golden é um cão extremamente amoroso com crianças, assim como eu sei que o Shih Tzu é. Mas, por um lado, eu acho que o Shih Tzu ganha essa disputa, por quê? Pelo tamanho do Golden. Não que o Golden vá machucar uma criança ou qualquer coisa assim. Não, eles se dão super bem também. Então, digamos assim, numa avaliação de 0 a 10, o Shih Tzu, na minha opinião, seria 10 e o Golden 9.9, sabe? Um detalhezinho pequeno. No caso do Golden, um detalhezinho grande. Por quê? Porque imagina uma criança de 1 ano, 2 anos, indo brincar com o Golden. Mesmo ele tendo todo o cuidado, sendo um cão adestrado, ele pode, por exemplo, dar uma rabada no rosto da criança e ela cair sentada. Claro, não teve intenção, mas a criança pode se assustar e pode gerar um trauma a partir disso. Então eu acho que o Shih Tzu acaba sendo um cão muito bom por conta do seu temperamento e da forma como ele lida com crianças e do seu tamanho. Ele acaba sendo muito adequado. Claro que você nunca deve deixar um cachorro sozinho com uma criança, independente da raça. Por quê? A criança pode machucar o cachorro e ele revidar, a criança pode, sei lá, se assustar com o animal, o cachorro pode ficar incomodado. Então, assim, a supervisão do adulto, quando tem um cachorro e uma criança, é sempre necessária. Mas nesse quesito de companhia para crianças, eu acho que o Shih Tzu leva vantagem e marca esse ponto. O terceiro tópico dessa nossa disputa de hoje é a pelagem, os cuidados e a manutenção e o quanto cai. E aí eu acho que disparado o Shih Tzu ganha. Não tem nem muito assim o que pensar. Por quê? Cuidar do pelo do Golden é fácil. Basta rasquear semanalmente e tudo mais. Só que o Golden é um cachorro grande e solta muito pelo. Muito pelo. Quem já viu vídeos aqui no canal mostrando o robozinho, tem links aí na descrição, ou mostrando rasqueando o Sam, já viu que ele solta muito pelo. Muita gente vai dizer que o pelo do Shih Tzu ele é um pouco difícil de manter. Eu até concordo, não é tão simples. Então os dois ali têm essa certa dificuldade. E ele também solta bastante pelo. Porém, o Shih Tzu é bem menor do que um Golden. Logo, a quantidade absoluta de pelos vai ser muito menor. Então é mais fácil fazer a manutenção de um pelo de um Shih Tzu, você pentear ele, rasquear sempre, do que de um Golden. Só por conta da questão da queda de pelo. Eu acho as duas pelagens muito bonitas, são muito diferentes. Eu particularmente prefiro o Golden, como vocês sabem, mas eu acho o Shih Tzu um cão lindo. E quando ele tá com a pelo, ou quando ele tá com a tosa bem feitinha, ou com aquele pelo longo, das duas formas ele fica muito legal. Então até o momento, o Shih Tzu está na frente. Temos 2 pontos para o Shih Tzu e 1 ponto só para o Golden. E isso ainda num quesito bem subjetivo que eu defini. Mas o próximo quesito eu tenho certeza que vai para o Golden. Sabe por quê? Cropofagia. É um problema sério que qualquer cachorro pode ter. Pode ser uma questão comportamental, uma questão de falta de nutrientes e tudo mais, mas isso acontece muito na raça do Shih Tzu. É um problema sério para eles também. Então assim, eu já tive uma Golden que teve uma época com cropofagia e é terrível. Cropofagia, para quem não conhece, é quando o cachorro come o próprio cocô. Isso é muito ruim, fica aquele cheiro péssimo, você tem que higienizar bem a boca do animal, imagina ele comer o cocô e depois lamber a sua cara, não é legal, então não deixem. Mas isso acaba sendo recorrente no Shih Tzu. Eu não sei exatamente ainda porquê, uma questão genética, comportamental, mas é muito recorrente nessa raça.
Então eu acho que é um ponto bem negativo que o Golden acaba empatando a disputa. E antes da gente fechar, sabendo que está empatado, você já deixou o seu comentário dizendo aí qual você acha que vai ganhar e coloca também quais critérios você acha que o seu cachorro vai ganhar. Pode ser o Shih Tzu ou o Golden. Ah, e eu lembrei de uma coisa. Não se esqueça de deixar aí embaixo comentários dizendo quais outras raças vocês querem ver aqui no canal disputando. Pode ser qualquer raça, uma contra a outra, e bota os critérios também. Ah, eu acho que tem que ser Labrador contra Pequinês. Por exemplo, o critério pode ser ser bravo, a gente já sabe quem ganha. Ou ser mais amigável, a gente também já sabe quem ganha. Mas pode colocar, coloca 5 critérios. E aí eu vou escolher as raças e os critérios que vocês estão me ajudando a montar os próximos vídeos. Essa é uma série aqui do canal que as pessoas gostam bastante e eu estou curtindo muito fazer, porque eu acabo aprendendo mais sobre cada uma das raças. Mas vamos lá para o último quesito, companheirismo. Esse, olha, é bem difícil, viu? É parecido com aquele com as crianças, mas é no geral. Com pessoas, com outros animais, com pessoas da casa, qualquer coisa. Nesse caso, foi difícil escolher. Bem difícil. Eu convivo com o Golden, eu sei o quanto ele é companheiro. E justamente por eu conviver tanto com o Golden, eu acho que o Shih Tzu é um pouquinho mais companheiro que ele. Sabe por quê? O Sam tá ali, ó, deitadinho me olhando gravar. Pois é, ele fica muito tempo deitado ali à tarde. Quando ele quer dormir, ele me esquece, ele me ignora. Já teve vezes que eu tenho que insistir, Sam, vamos sair, Sam, vamos sair. E ele fica lá, tipo, ah, me deixa aqui que eu não tô afim, sabe? Então assim, o Golden é muito companheiro, é muito carinhoso, adora estar onde eu estiver. Só de ouvir, ó, ele tá vindo. Né, gordinho? Só de ouvir o nome dele, ele já veio, então sim, eles são muito companheiros. Mas eu acho que o Shih Tzu, por ser menor, por gostar de colo, ele acaba ocupando mais esse espaço de fazer companhia para as pessoas quando está dentro de casa. Então, foi uma disputa difícil, foi um quesito bem difícil de desempatar, até porque eu gosto muito do Gold, mas eu acho que o Shih Tzu hoje leva essa disputa. O grande vencedor da Batalha de Cães de hoje é o Shih Tzu. E aí, vocês gostaram da disputa? Acha que eu escolhi bem as raças? Deixa aí nos comentários. Quero saber o que vocês acham de cada uma dessas raças e, claro, quero saber também de outras raças que vocês gostariam de ver aqui. Não se esqueça de deixar o seu like também e se inscrever no canal. Assim você recebe vídeos todas as semanas. Um grande abraço, caninos, e até o nosso próximo vídeo.